Vamos tirar essa pedrinha aqui. Olha só, gente. Um cristal rolado aí. Praticamente. Cristal de quartzo. Caiu. Que bacana. Tava fazendo outros vídeos ali, ó. Aqui tem mais. Lá tem mais, ó. Muita coisa nesse lugar, ó. Olha só. A mistura de cores aí. Se inscreva no canal do Gaúcho. Forte abraço. Até a próxima. Valeu.